Fala pessoal, Spider aqui mais uma vez. Nesse vídeo temos parte de uma aula gravada em que abordo aspectos genéticos do câncer, enfatizando o ciclo celular e sua regulação. Se você quer saber mais sobre o desenvolvimento do câncer, os principais genes associados a esse processo e os mecanismos envolvidos, é só ficar comigo que é logo após a vinheta. Vamos lá! Bom, então assim, é importante a gente levar a partir de agora esse entendimento, né, de que o ciclo celular é controlado dessa forma, e aí a gente vai começar a passar a falar agora, né, sobre os processos que vão levar a modificações nesse de todos esses complexos proteicos que a gente mencionou. Depois a gente vai falar quem são esses complexos proteicos, né, ou seus influenciadores. Falar de carcinogênese, é importante vocês terem a ideia de que é o processo que leva à formação da neoplasia maligna. É isso que significa carcinogênese. E ela é dividida basicamente em três etapas, onde a primeira etapa, essa imagem aqui mostra duas etapas, e a primeira etapa chama-se iniciação. Quando a gente tem a etapa de iniciação, ao final dela, se tudo der certo, para a célula virar um câncer, ou uma célula cancerígena, ela se chama célula iniciada. Então, o que acontece na iniciação? A gente vai ter a ação de carcinógenos, lembrando aqui que esse esquema que está sendo mostrado aqui, ele é muito estudado na carcinogênese do tipo química, principalmente na indução de câncer de pele em animais. Mas, assim, esse modelo, né, ele é muito explorado, assim. É feito muitas analogias dele com os outros tipos de carcinogênese, que pode ser também biológica ou mesmo física. E aqui, na iniciação, basicamente, eu vou ter então, uma substância carcinogênica, tem característica aí de ser eletrofílica, isso quer dizer que ela tem afinidade, por exemplo, por material genético, como o DNA, em carga negativa, o RNA, proteínas. Então, aqui a gente, são vários intermediários eletrofílicos que a gente pode citar, são aquelas substâncias, por exemplo, químicas que a gente conhece aí, que falar isso aqui tem alto potencial de causar câncer, né? Tem muito disso daqui no cigarro, por exemplo. Essas moléculas se ligam ao DNA formando o que a gente chama de adutos, que são ligações químicas que vão alterar a conformação do DNA, causando mutações. E aí tem duas situações que normalmente, felizmente, acontecem com a gente. Ou, quando tem essa situação aqui, ou as nossas células promovem reparo do DNA e removem esses adutos, aí a célula fica normal, ou se a célula não conseguir fazer o reparo, ela é induzida à morte celular por apoptose, né? Então, normalmente, esses dois caminhos vão ser tomados aqui pela célula. Claro que eu estou falando aqui na situação em que esses intermediários, eles não são detoxificados. Então, os rins aí, o fígado, são órgãos que, por exemplo, participam da detoxificação e excreção desses metabólitos aí eletrofílicos que podem gerar. Passando por tudo isso, esses intermediários, né, essa exposição ficando muito frequente e gerando essa formação de adulto e ela não sendo removida, gerando uma lesão permanente, isso aqui é importante. Permanente quer dizer para sempre, essa célula vai sofrer uma mutação que fica com ela de forma irreversível. Quer dizer, no momento em que essa célula dividir, a célula filha vai herdar esse DNA mutado, tá? Essa lesão que a gente está falando. Então, quando existe essa célula formada, sofreu uma mutação e consegue dividir mantendo essa mutação, a gente fala que essa célula está iniciada. O que que a gente tem numa célula iniciada? Muitas vezes, ela não tem quase diferença nenhuma para uma célula normal, no sentido morfológico. Se você olhar uma célula iniciada e uma célula normal, elas são praticamente idênticas ao microscópio, mas geneticamente uma está diferente da outra. Tem alguns estudos que mostram, né, na anatomia patológica que às vezes tem um negócio chamado de campo de cancerização ou cancerização de campo. E às vezes a margem cirúrgica do tumor ele está histologicamente normal. Mas se você fizer uma análise molecular, você detecta que aquela margem que foi deixado de segurança, que ficou lá no paciente, ela ainda tem alterações, né, de iniciação. Então, tem células ali mutadas ainda que potencialmente virão a gerar recorrência do tumor. Essas células iniciadas muitas vezes têm esse aspecto. Porém, como eu falei,
elas ainda não são células neoplásicas. Na iniciação, a célula está apenas adquirindo suas primeiras mutações. A característica dessas mutações é que elas são permanentes. A fase de promoção, ela não envolve necessariamente mutações para ela acontecer. A característica da promoção é a proliferação celular. Então, as substâncias que a gente chama de promotoras, essas aqui são as iniciadoras. As substâncias chamadas de promotoras de câncer, elas basicamente levam à proliferação celular. Então, agora, antes eu tinha uma célula mutada, agora eu tenho uma célula mutada que começa a ser estimulada a proliferação celular. E à medida que a proliferação celular vai aumentando, a diferenciação celular vai reduzindo. Quanto mais a célula prolifera, menos ela diferencia. E isso vai fazer ocorrer o surgimento aí dos chamados clones pré-neoplásicos. Ainda não é uma neoplasia. Isso aqui poderia, a gente pode fazer uma associação, mas na prática, de que seria aquelas lesões que podem virar câncer, né? Que a gente costuma ver em rastreamento de alguns tipos de cânceres, como câncer de colo do útero, por exemplo, câncer colorretal, né? Vocês vão entender melhor que existem ali aquelas lesões chamadas de cancerizáveis, que alguns livros ainda retratam o termo pré-neoplásico, mas ele está em desuso. E pré-neoplásico dá a ideia de que ele vai virar câncer, né? Muitas vezes isso não ocorre. Então, o termo que é usado fica sendo cancerizável. Então, quando se fala aqui de clone pré-neoplásico, quer dizer, a célula está começando agora a ter uma mutação e essa mutação está sendo replicada por causa que essa célula está sendo induzida à proliferação celular. E aí, quanto mais proliferação ela tem, ela vai perdendo diferenciação e tendo mais mutações por causa dessa proliferação que começa a ocorrer de forma excessiva, até que ela começa a ter proliferações celulares e garantem a ela aí características de autonomia da proliferação celular, capacidade de invasão, formando aí ao final a chamada neoplasia maligna. É um tecido novo com missão aí de proliferar e invadir tecidos no nosso corpo. Então essa etapa é chamada promoção. É só a partir da promoção que a gente consegue chegar ao desenvolvimento de uma neoplasia maligna. E a característica da promoção vai ser estimular a proliferação. O que podem ser os agentes promotores, no caso? Aqui, os agentes iniciadores são aqueles que têm capacidade de causar mutações. Os agentes promotores vão ser aqueles que induzem proliferação. A gente tem como exemplos medicamentos que induzem a proliferação celular. A gente tem como exemplo hormônios, a gente tem hormônios que estimulam a proliferação de células, a gente tem ainda os fatores de crescimento, né, que são típicos aí estimuladores, muitas vezes paracrinos nos tecidos para a proliferação celular. Tudo que influencia esses processos de proliferação entra aqui na fase de promoção. Até mesmo o processo inflamatório crônico, né, na inflamação crônica, tem aquela produção elevada de citocinas, né, que estimulam, por exemplo, reparo de tecidos, e o reparo de tecidos passa pela estimulação da proliferação de células. Então, por isso que a gente vai ver aqui que a proliferação celular e a inflamação estão associadas aí também na relação com o surgimento do câncer.